irmão, boa. Vambora, rapaziada, já tá aqui R$2. R$2 já tá na... Agora é só andar mais 2 metros. Ó, nega, já escuta o ronco, já deu seta. Ai, meu Deus do céu. Porque não tá lindo pra andar, não, tá perfeito. Olha. Você tá maluco, pai? Ó, primeiro só fica assim, ó. Primeiro é foda, né, mano? Tá numa Hornet e acha que é moto de trilha. Fica é foda. Vambora. Dá licença aí, motoca, dá licença. Nunca passe no vermelho, rapaziada. Tá maluco? Opa, não pode passar no vermelho, rapaziada, ó. Vendo, tá doido. Ó, rapaziada, vamos dar uma voltinha por aqui. Ali é o skatista profissional andando com ele, ó. Vambora. Ah, mulher, olha, ó, rapaziada, você tá maluco? Essa moto aqui é demais, mano. É demais. Dá até dó de vender ela, rapaziada. Anda um pouco, velho. Só esse barulhinho que ela vai. E tem quem não olha. Ó o Tato. Ah, Tato. Olha o Tato. Ó, olha lá. As motocas, olha lá. Então. Ó. Bora, né, rapaziada? Vambora. Não gosto de ficar em semáforo, não. Semáforo não traz... Não dá sorte, semáforo. Olha, outro semáforo aqui, rapaziada. Olha, se eu ser o prefeito dessa cidade, eu vou arrancar tudo semáforo. Não vai mais existir semáforo. Olha lá. Ó, rapaziada, tem que tomar muito, prestar muita atenção, galera. Teve um acidente feio aí ontem, ó, de moto, ó. O cara perdeu a perna. Mas por quê? O cara anda muito no canto. Ele anda no cantinho, sabe? Aqui na guia, assim, ó. Molecado sem quê? Tinha uma empilhadeira. O cara passou no canto ali, ó. Perdeu a perna.
esse barulho, parece aquelas canções. Ó. Que rolezinho da hora, mano. Nossa, o dia tá lindo. Tá lindo, tá perfeito pra andar de moto. É louco, eu cheguei aqui na frente, rapaziada. Você é louco. Demais. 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 É só um pouquinho de buraco que tem que ficar desviando aqui, tá ligado? Mano, é muito buraco, ó. E tem que ficar desviando, senão você cai no poço aqui, ó. O prefeito é muito bom da cidade, né? Por isso que eu pedi o prefeito aqui é Tatu. Eu não vou nem falar o nome do prefeito da minha cidade, mano. Pesquisa aí, qual que é o nome do prefeito de Piracicaba? Vocês vão ver se o prefeito é bom, hein, cara? Pesquisa aí, rapaziada. Nome do prefeito de Piracicaba. Pesquisa o nome do prefeito de Piracicaba aí, ó. Rapaziada, vocês vão ter uma surpresa com o nome dele. Mas não vem culpar eu, rapaziada. Cada um, né? Eu não tenho culpa do prefeito ter um nome meio parecido. Ó, a mulher já sentiu a pressão no motorzão. Rapaziada, acho que eu vou parar aqui pra ver se tem película pra GoPro. Deve ter película aí. Ah, depois eu paro agora. Ah, vou parar agora, não vai se ter película. Maria deixou passar, então. Ó, o cara tomando um cafezinho, tranquilo ali, ó. Perguntar aqui se tem película. Ô moça, você tem película pra GoPro aí? Não? Obrigado. Não tem película. Aí, você não tá vendo? Aí nós já faz assim mesmo. Olha as pedrinhas é um perigo. Você é louco, eu tenho medo dessas pedrinhas que ficam na rua. Olha. Essas pedrinhas que ficam na rua, eu tenho medo, meu Jesus amado. Você tá maluco, rapaziada, você tá maluco. Olha, rapaziada, olha. Tá doido. Agora, rapaziada, eu vou fazer aquela fezinha, tá ligado? Eu vou fazer um vida cap aqui, ó. Eu não vou mostrar a banca porque eles não pagam nada pra me divulgar, entendeu? Mas eu vou fazer uma fezinha aqui, entendeu? Mas se dá certo. Pera aí, busão, pera aí. O busão esperar aqui, ó, tem estacionar. Olha lá, busão. Pode ir, busão. Olha lá, se cumprimentou. Você tá meio. Vamos fazer uma fezinha, né, rapaziada? Fazer uma fezinha. Isso é algo danada. Você é louco.